Puxa o motor e eu sou o Guess. Tem cinco cara deles, mano. Mano, é só matar tudo. Então, qual é o Mage? Eu não conheço. Pra direita, vem pra direita, vem pra direita, vem pra direita. Puxa, vem pra direita, vem pra direita e mata o Epsi. Puxa, Rebeca, vem pra esquerda, cara. Vem o time. Ei, come to Whis. Bem esquerda, Small, come here. Na frente do Stack, escape, cala a boca. Grapple on three, escape. Grapple on three. One, two, three. Hold. Na frente do Stack não vai matar, cara. Ah, morreu. Ok, mata sim! Ok, notor. Epsi, Nortis! Epsi! Epsi, Nortis! Ok, Pyre is strong on three. Everyone got Pyre, got Pyre. Pyre is strong on three. One, two, three, hold. Elzuris, move back, let me hold, take your hold spot. Hold Pyre. Move. He has no seal. Ok, push Pyre Nortis, push Pyre Nortis. Abre visão pro Epsi, abre visão pro Epsi. Casar de Miar Cred com Salfis, Mages, é, não tá atrapado, gordão, ele vai correr pra direita. Tem que tirar o Mage dele do stack, cara. Pera, essa é Etera, é contra, Etera. É, mas é palha, Etera, Northwestern 3, Etera. Everyone, Etera on 3. 1, 2, 3. Hold Etera. He have no seal. Pera aí, Epsi, norte-direita, norte-oeste, norte-oeste, Epsi, okay, Epsi, ah. Epsi, não deixa a gente puxar, cara. Epsi, to east, Epsi, Taz, fica aí, Taz, dá uma entrada, full, Epsi, ok, Epsi on 3, escape, stop attack, Epsi on 3, 1, 2, 3. Ok. Filha da puta. Sede, Que web. Esse é Avelo contra, Avelo. É, Mac Knight. Ok. Etera on 3. One, two, three. Hold. Ok, nice. Ok, vamos rushar pra direita e matar os da direita. Avelo on 3. Tem seal. Vamos rushar pra direita e matar os da direita. Rorik. Sou direita, Rorik. Ok, Avelo on 3, escape. Avelo on 3, então, Sadi, Fifag, Norte.
Feedback. Paralisa aí, macaco. Nossa, paralisa errado. Follow my target, go to feedback. Cara, follow my target. Feedback, feedback. Aí para a skin. Feedback, go to feedback. Everyone feedback. Go to feedback. Ok, yeah, okay. Feedback, feedback. Come to this, come to this. Feedback, come to this, come to feedback. Come to this, come to this, come to this. Feedback, feedback. Full head, full head. Go target on check your juice, guys. Listen, please. Check your juice, check your juice. Go Thiefgate, ok. Shut up. Thiefgate. Stop attack that decay. Thiefgate. Head color, head color. Okay, thief cast on 3, escape, push escape. All everyone stop attack. Thief cast on 3, okay. On 3, 1, 2, 3, hold. Okay, hold. Listen. Magisterka, Magisterka. Ensign, okay, on 3 again, stop attack, stop attack, stop attack, on 3 again. Get on 3, 1, 2, 3, hold. Pode Toninho. Okay, difficult on 3, difficult on 3, stop attack, difficult on 3, 1, 2, 3, hold. Everyone got target, Uroloki, pega target no sur, vem ao sur, Anika, pega target. Push Notorious Northwest, push Notorious Northwest and we go kill him. Druid paralyze him. Paralyze him. Push ele norte esquerda, push ele norte esquerda, push ele norte esquerda. Listen, Sebax, go to the north, to the east, push a bell southwest. User joined your channel. Ok, olha o que vai fazer. Exit back, Uroloki back, Toninho vai voltar norte esquerda, push no olha o Lipão. 1, 2, 3, go, push him southwest. Meu Deus, não, do Maker, cara, faz isso. Ok, sai Toninho, move Toninho, pega floor. Pega flor, ok. Mata o ave, sai Anika, 1, 2, 3, mata o ave, sai. Cara, mata. Ok, ave, gota ave, ave norte, gota ave. Não deixa ele puxar. Ok, Rebeca, volta, exit, volta, 1, 2, 3. G, volta. Ok. Ok, puxa, mata o stick, mata o stick, macaco, no 3. Tá, vai, 1, 2, 3, vai, Lipe. Ok, Rumpel vai voltar em Peron, mata, 1, 2, 3, volta, mata. Ok, puxei. Ai. Puxa ele, puxa a ave norte esquerda, puxa a ave norte west. Emperor bag, Anika bag. 1, 2, 3. Cara, puxa a ave norte esquerda. Puxa. Ok, ave norte, gota ave. Shinobi, vai norte, Shinobi, vai norte. Norte, Shinobi. Notório. Abreu, desintegra seu pé, faltam 3. 1, 2, 3. Cara, Uroloki, volta. Puxa, tá louco, puxa, Rose Pierre tá dentro da trap, velho. Shut up, Quincy Steam, Belal, God Belal. Cara, ele tem muito pote. Tá na vida. Puxa o Desica à sua esquerda, cara. Volta, Taz. Ok, boa. God Desica cura on 3, Desica on 3. Taz the Beast, Toninho da Benção, back. Nice, excellent. Ok, tem que puxar o Mage deles, cara. Tem que trabalhar com o fugir do time daí. Magical to is, don't let them run. Don't leave PK, stay here. Don't go to the east. PKs, don't go to the east. Listen, tá bom, já acabou muito injusto. Você tá maluco. Stay here, don't go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13-0. Não, morreu mais, já não morreu um pouco ainda. Ele não tinha mais de 13. Ok, Cindy, go to the entrance, try to trap them. If them go to the south, try to trap some of them on the stairs on the south.
tá louco, eles não tinham mais que Camilo aqui em cima e a Camiliano. Eles vão tentar matar o Ele vai tentar. Puxa o Belardo com ele, puxa o Belardo com ele, puxa o Belardo pra esquerda. Puxa aquele Spire Strong também. Puxa o Damage do West, puxa o Damage do West. Você tá sem seal aí, Camilo, você tá sem seal aí, Camilo. Puxa, Alex, vai esquerda. Puxa, Bela Oco, puxa, Bela Oco, puxa, Bela Oco. Tira a força, deixa eu passar em mim, sai em mim, vai pra direita em mim, vai pra direita em mim, aí, boa. Lost in one minute, and keep coming to the east, so we can massacre them again. Yeah, east, come with me. Pera, não vai dar. Pega a shield dele, cara. Já acabou. Okay, okay, Ai, Alex, mano, foi que não saiu, Murilo. Eles estão jogando full, eles estão jogando full full, tô desligado, Ok, where you at, Leo? Pega a flor, Anika, desintegra. Pera aí, Leo, hang on, Leo. Ok, desintegrou, vai no 3, no 3. On 3, Anika back. 1, 2, 3. Léo, log out on 3 and Anika back on 3. 1, 2, 3. Vai no 3, Anika mexicano back on 3. 1, 2, 3. Ok. Again, on 3. 1, 2, 3. Vai, Olipão, tira fora o Loki. Ok, vai, on 3, 1, 2, 3. Tá, mexicano. Boa. Vou puxar o Belo. Keep coming to the Belo. 1, 2, 3. Keep holding Belo, hold Belo, cara, sobrou muito deles na direita, olha isso, Abreu. Eles têm bastante na stack, cara. Vamos puxar, ok. Vamos puxando na stack. Stay there, Knights, take the bridge from the stack. Ganha pra direita. Listen. X9, corta o mato, puxa ele norte esquerda. 1, 2, 3. Nossa, calma, filho, né? Assim, sim, do you have frag? X9, corta aí, o mato. Kill Abic. X9, no 3, X9. 1, 2, 3. X9, rei. Bota, sai, precisa time trabalhando o sur também, já. Ok, kill, kill, Abic. Sai da bicha, Se protege, Alex, Frog. 1, 2, 3. X9, rei. 1, 2, 3. Não precisa mais, gente. Pega o Paero depois. Your friend is Sultan Daibro. Cadê? Vamos, isso. Nossa,
Come East Bridge, East Bridge. Oh, o Baba tá pra direita, o Baba tá pra direita, PK. Olha aqui no meio do time, aí no meio do time. Não, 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 deixa esses dois e matam o resto que sobrou aí. Notorious Baba, como diz? Notorious Baba, Notorious Baba. East. Babon 3. Guys, you are three. Fucking passes. Cara, o Baba morreu meio pra boquinha, tio. Errei, Rita, agora Red School, motherfucker. Ele tá no norte já, se ele tá no norte, já. Tá, charo no norte, ó, Desi que cura, tá na escada do sul aqui, Desi que cura. Vem aqui, ó, você tem um cara aqui em cima, aí, tem um cara aqui em cima, gosta. Cara, o rapel é deles, o rapel é deles. Abster, puxa ele, puxa. Ai, quase. Vou puxar embaixo, sai, Lipe. Move, Anika. Move, Alex, Alex, Imperomatch, 1, 2, 3. Alex and Imperomatch, 1, 2, 3. Hey guys, come move, down. Hey guys, come to North of Bridge. Pera, tamo matando ele. Hey Rita, come here, Rita, aqui o Rappel, cara, um outro, cara, ficam trocando de tapa, viado. Wake up. Cadê o Rappel? Ah, tá ali. Mata o Apple, vem pro sul, vem pro sul. Cara, é MF do West, cama pra air. Mexe qual? Oh my fucking god, guys. Ok, puxa aí, puxa aí, Pera, calma, Do not take Red School. If you don't have friends, do not attack. Sai, braquera. Desce, mexicano. Vai matando o nap nos bichos. Cara, vai logo. Só corre ali. Deixa sair, braquera. Vai, tá virado esse lado. Vira o nap. Kill the monsters downstairs, to the east, kill the monsters. Stay with Fenner's Ring. Mata o Dex, Gabriel. Tô nem subindo. Vem rápido, tá fudido. Kill the monsters, go down and kill the monsters. Kill the monsters, everybody. Ai, baixei dois. Ele passou pela ponte, ele correu a ponte, o MF. Puxa ele na direita, sai. Sai, tira. Kill the monsters, don't stop attack the monsters. Eu jogo muito esse jogo, vai se fuder, velho. MF Bull, Exiva MF Bull. MF Bull saiu tá da escada mágica. Ele tá na pontezinha, correndo, ele tá correndo. Cara, Desi que cura, tô atrapado. Pula a escada mágica, começa a pular a escada mágica. Desi que cura, tô atrapado, Desi que cura, tô atrapado. Vem pra escada mágica. Entra, pula. MF Bull is running on the bridge. Vai, mata logo esse Desi que cura, velho. Puxei isso direita, foda-se. I got MF. Ah, acabou minhas balas. Tá no Desi que cura, tá no Desi que cura. É correndo aberto, eu vou atrás dele. Paralisa ele, Kill the monster. Eu sou no Skynight, tipo. Ele correu no norte, o... Vai, sim, ele tá correndo, no, tá correndo rocha. Não corre no norte que vai morrer, não corre o time norte. Tenta pegar ele, Jossa. Kill the Zika cura. Oh, ele correu no norte, mano, que bosta. Borafé. Ele tá voltando pra aí. Cadê ele? Tá correndo pra direita. Exit B, vai sul, go south. Puxa ele de... Trapado, ele tá tra... Ai, não. Ai, meu Deus. Quase. Cara, envolve ele aqui, Toninho obeso, Zef Safu... Ele tá correndo pra cidade de rocha. Ele tá pesando logo. Joga a direita, Rebeca. Puxa ele pra direita. Cara, se eu pegar ele na base. Vai, precisa pular aqui, esse cara é mágico aqui, cara. Desi que cura tá atrapado, mano. Ele passou o norte? Tá, fica, Desi que cura no 3. Ok, ele tá atrapado na direita, ok. Everyone come to those bridges. Go take the seeker. Come to everyone.
Kill the monster. Me dá esse monstro, me dá esse dano, Toninho, tô na benção, me dá esse dano, Toninho. Cara, espera, dá esse da Zika Kura. Zika Kura on 3. 1, 2, 3. Kill. Ok, venha a la escalera mágica a la derecha. Everyone come to magic stairs, please. Come here. Eu tô nele. Clean respawn. Algum que não bloca aqui? Pra não ir limpo. Pois, down even. Down. Down. Deixa, down. Ok. Ele tá atrapado já, Abreu? Ok. Tá aí, porra. Pronto, aí chegou o time. Bora que só foi 31-0 até agora. Nossa. Alguém matando esse cara aí que quer chorar aqui um pouco. Eu tenho que sair já, mano. Nossa, falando disso, não sei se é uma merda. Não, Pedro, kika o teu char, Pedro. Macaco tá no teu char, macaco tem que sair. Kika o teu char. É isso, velho. Muita gente na tela leva em tráfico do caralho. Passa a senha. Pô, mas o cara é o dono do char e não tem nem a senha do char dele. Da hora isso. Para, Fica no lugar safe aí, macaco. Moleque vai te ficar. Não, tranquilo, eu tô no chão. Razio é aquele moleque, amigo do doido lá, gordão. Foi pra ajudar o Pedro. Vai tomar HS lá embaixo, Felipe. Vai tomar HS. Peraí, tem um buchinho, Mavis. Eu tenho que ajudar o Pedro, ele tá atrapado. Vai atrás dele, não, Go North Bridge. Calma aí, já vou deixar ele aí. Conseguiu sair? Tá. Oi, já era, tem mais nenhum perdido, estiva os caras aí, pensa que não tem nenhum escondido por aí, caralho. Stay on North Bridge. Morreu alguém, nossa, não. Não, 32-0. O Dragat quase que morreu agora. Morreu um level 40. Ah, cancelou o 32-0, tio. Meu Deus. Pau. 30. Me fode aí, Baiano, caso você veja a stream aí depois. Baiano invejoso. Desculpa aí, né? Mas quem começou isso com ataque foi o quê, né? Obrigado. Você abriu stream, né, o Abel? Tá, tá gravando. Lógico, Baiano, ele tá correndo, ele foi lá pra muralha da direita, cara. O Char tava no meio do pote. Moleque com o Razil e nem chegou no pelego ainda, viado. Pegou já. Pegou sim, por isso que eu vi meu Char, falei, caralho, porra. Ah, vai se fuder, ele vai dar. Não, tem que tirar do poeiro mesmo, os pau fechado. O cara mereceu sobreviver, foda. Tá louco, quem pegou o PK fui eu, X9, retardado. Foi boa. Ah não, tá, tu lurou os caras pra esquerda, pode crer. Cara, ele já tava PK ali mó tempo, mas. Eu tô com ele, tá aqui pra PK, você tá PK, viu? Recente, Frozen tomou só um Tori Sun. Tô com o MFU, tô com o MFU. Mas não posso atacar. A hora que o macaco falou que o Pelão não ainda veio o PK do norte, cara, pra matar ele. Aí eles invadiram, tá ligado? Eu corri pra esquerda. Não tem como a gente ir aí não, Imperial Joãozão. Sai daí, deixa o cara. É loucura. Eu não tava no tubarão, LOL. Caralho, viado, nós tem muito nicho. Caralho, hoje os injustos. Gastei dois injustos nesse pneu sem querer, fi. Tacava uma SP. Filha, não tinha nem nenhum injusto, só que os caras tava tudo yellow, tio. Tá tendo alguma coisa, cara? Acabou agora. Já teve, 32-0, tio. Quanto? 32-0, Marquinhos. 38? 32. Tu gravou isso, cara? Gravei. Isso aqui virou um circo também, Abreu. Virou um circo isso aqui. Tem até o. Tem um aidético. Tem o cara que tem que almoçar na vizinha. Marquinhos. Alguém que faça esse tempo aí, logo, que eu mato.
pô, esse Shark não tinha machete, não, cara. Não vai tomar, meu cara. Ah, cara, não acredito que eu perdi isso, cara. Não acredito. Qualquer dia eu vou voltar, vai estar o cenário no TS. Mas eu dei um push no Bela Uke que ele não viu nem do Shark veio. Ah, cadê? Pode estar esse cara aí, cara. Pode ser esse cara aí. Os caras tudo deslogaram, filho. E de massacre. É nóis. Mas foi como, cara? Foi deram gordão, cara. Falei como foi. Foi assim, Marquinhos. Eles foram pra Roxamu, depois a gente foi também. Demos umas kick, aí depois a gente trapou as escadas e demos pra esquerda ali. Demos kick no barco ali, mano. High kick no barco ali. E aí a gente foi pra esquerda ali, que eles desceram também, já abriu um PK e matamos todo mundo. E quem foi a ideia de invadir a esquerda e entrar na esquerda no rodal e trapar a direita? Foi casualmente, porque o. Foi sem querer. O X9 tava lá, tô sendo sapecado. Não, e eu que estava na esquerda, eu não podia falar no microfone escrevendo, ajuda na esquerda, ninguém se manifestava. Não, eu. Aí o X9 mandou pra mim, ajuda na esquerda. Eu falei, vamos ver o que tem lá. Eu pensei que ia dar uma puta de uma merda naquela esquerda ali, velho. Quando eu vi todo mundo pegar embaixo, o Rudal em cima destrapado, eu falei, vai dar merda. Aí, clã, dessa vez não foi lidera G, não, hein? Lidera G. O quê? Foi o gordão só gritando assim. Cara, por que você acha que o nome dele é G aí, cara? O cara ganhou do Chan, filho. Tá nem ligado. Casou com o Chan do Pô, né? Tá nem liga. Hey, wake up. O Ganelau, você viu o Ganelau? Mata o Sultan! Nossa, é injustiça, cara. Mata o Sultan! Esse Bela U que é o líder dos caras, velho? Não. Vocês ficam desesperados quando esse cara aparece. Mata ele! Porque ele é o único mage que sempre põe a cara, tá ligado? É o mage fácil que vai morrer. Ah, tá. Hey, cadê, Abreu? Quando postar lá, me fala, né, Abreu? Tem que postar no YouTube aí, na moral. Pô, mas eu nunca vi tanto time, velho. Tem hoje, a gente jogou com muito time, filho. Hoje foi. Também? Todo mundo voltou de viagem? User left your channel. Cara, vocês tinham que assistir a 60 no channel. Eu ligo pra porra, velho. Você é louco. User left your channel. Eles até ficaram com o cu assado. Ah, eu fraguei dois, esse aqui é injusto, Sharp. Ah, cara. Abreu, esse chá aí é do Lipão mesmo, velho? Bom. Aí, cara. Quem tava nesse chá aí era o Bernard, cara. Que chá? Não posso deixar pro Bernard? Não, esse é dele, aquele Royal Lipão ali é o Bernard. Oh. Ah, tá. É que leva. Sei lá, 70, acho, 80. Eu já ia pedir pro Lipão pra botear. Ele mandou CVT pra mim, vem comigo. Beleza. Cara, minha doença não tem jeito de nada. Oi, alguém me passa pra fazer 300 pontos, eu vou ficar tacando fogo. Mas senha? Lá, já fiz isso. Me passa a tua senha. Ah, a minha senha é meu pau, cara. Mas deixa logo. Já tem um chá pra ficar tacando fogo? Olha, irmão, você tava tendo um script, você me dá um chá. O gordão liderou, 32-0 agora, Patox. Patox offline, gordão liderando, filho, deu bom. Dá ruim quando os dois tá junto. Gordão era só o último que fala no bagulho. Gordão liderou 32-0, meu Deus, foi lindo, filho.
Olha, gordão. Gordão deve estar rindo. Na moral. Deve estar rindo. Sabe por que? Canelau não tá mexendo. Ele não ficou gritando. Ele tava. Ele tava. Ele saiu agora. Cara, ele mandou o Ayu, Canelau. Tem egípcio, filho. Ele mandou o Ayu, Canelau. Ayu. Deve estar rindo à toa, filho. Faz muito tempo que ele não massacra já. Foi até eu que ganhou o céu. A única coisa que o Canelau gritou foi: mata o Sultão. Morreu feião. Era o Sultão, eu fui paralisando ele, ele só foi tomando diagonal. Mas os caras começaram a arrebentar naquele Toninho, velho. Eu não tenho ringue pra trocar, tem nada esse Xandemono. Como se abriu o Full Pegar? Não, a gente não, abriu o Full Pegar. Depois olha o vídeo, eu vou postar lá. Tu postou agora, Bruno? Não. Tô comendo. Ah, tá fazendo live, tá fazendo live aqui, né? Leva o Char pra Hora Monde, tá ligado? E me dá a senha, aí você vai no mexicano e dura os bichos. Eu trago e depois solto no bot, tá ligado? Macaco. É Pedro Vizca aí, agora né? Agora é o Pedro. Cara, pô, a hora que eu deixo o RP. Cara, até, só na minha aqui, velho, mas que era tudo contra, mano. Achei que eu tava morto. Olha aí, não, o Pedro não tem moral nenhuma, cara. O Pedro chegou no TS e falou assim: puxa um cheiro aí. Me passa um chá. Eu falei: logo no teu, não tenho a senha. Meu Deus. Cara, você tem que postar lá no YouTube logo pra mim ver, cara. Posta lá, tá vendo? Posta lá o chat do... Eu não tava não, cara. Eu cheguei agora também, cara. Aqui no computador. Mas você deu mole, hein, mano. Você deu mole, foi louco. Caralho, viado. Matou mais de 23, cara. Paraíba morreu 2x, filho. Foi, mano. Foi pra ele que o chá dele tá desvalorizando. Agora vale 2k. Segunda vez, ele morreu muito. Sou um pariente todo mundo, matei tudo em ele. User left your channel. Hey, wake up. Traguei o Paraíba duas vezes. Ah, aí, cara, pra que vocês. Pra que vocês fazem 32-0, cara? Agora eles não vão querer logar mais hoje, cara. Meu Deus. Antes de 7 da noite, ia fazer o quê? Ah, mas próximo Benega não vai ter como sair injustando os outros assim. Hey, não, wake up. É louco. Não, o cara pegou red, o Rita pegou red. Demorou, Lucão, valeu? Foi só. Nossa, mano, os caras me tocando esse ID, eu tendo que beber, vem me ajudar, vem. Aí, ó, pelo menos hoje foi melhor do que ontem lá em Taz, cara. Abre, pode visitar o Xarangue. Pode jogar. Não, droga de preferência no barco, por favor. Joga no barco pro nego não morrer pra pouquinho. E a gente dava uma massacrezinha assim gostoso, hein, mano. Cara, ali deve ter. O único foda é que o macaco pegou o Red no Arionfon, mano. Tipo. Ontem foi pelego. Sério, velho? Ontem foi 18-9 pra eles. Hoje foi 32-0 pra nós, mano. Não tem nem comparação. É. O único foda foi o Red. Cara, eu fico imaginando esses gringos, velho. Ah, mas só um pegou Red, cara. Ontem eles pegaram aquele deck. O Kyle Ali, filho, quando morria alguém, ele mandava PVT pra mim de risada, filho. Mandava. Que cara não, meu chão? Que não, Luciano? Cara, vai morrer aqui, tá cheio tá de boquinha, cara. Cadê, Bruno? Posta lá no YouTube, velho. Limpa aí pra nós sair, velho. Ei, Lio, dá um stare seu. Por que foi esse nome? Meu pau, cara de tarde. Sai daí! Por que eu não entendi nada? Não, Luciano, RP. A hora que eu vi o seu, eu falei, nossa, pelo menos alguém me ouviu, velho. Eu ia ficar ali, velho. Apanhando, não ia falar nada. Na moral, legal, cara. Filho da puta. Na moral, mas. Acho que não, foi o Jardim. O primeiro a chegar foi ele. Eu falei, caralho, X9, que merda você tá fazendo? Daí eu liberei. Por que você pegou X9? Pegar X9? Você tá trollando. Aí depois a gente foi com o time pro país aí. Foi isso aí, mano. Na hora que o macaco falou que o Avelou quesitou, a gente abriu 4 PK do norte e começou a socar ele. Eles entrou tudo. Aí vocês nem se ligaram que nós dava PK. Cara, ontem, essa hora, a gente tinha 20 no channel apanhando em Thais. Hoje vocês tinham 60, velho, no channel. Claro, ontem era dia primeiro, filha da puta. Blast, cara, mas vai ser foda. Bunjukun, I got Bunjukun. Ah? Abriu, fechei o... É que vai, cara, vai dar ruim aqui, velho, vai dar ruim, velho. Loucura vocês abrindo escudo no meio da rua, tio. Abrindo PK assim no meio da rua. É o Bejunken, MOA, bro, relax. Onde que é? Bejunken, tá, a gente vai Bejunken. Ok, Bejunken. Não, porra, não.
Já era. Aí, bom para o Luiz. Vai pra lá, Luiz. Tá, Fangeão, filha. Gabriel, vai na round onde ele tá. Vai na cara, ele tá indo pra direita. Tá indo pra direita. Full direita. Já era. Olha o pai aqui, cara. Vamos juntar esses caras aqui, tio. Cara, vocês estão doentes. Ficar brincando. Cara, exploraram os fumos, mano. Para. Ei, não tô nem falando. Eles foda-se, cara. O Baba joga de novo. Não, dentro da casinha não. O Baba vai matar. O Baba vai. Vai, chuta ele. Chuta ele. Cara, essa casinha é horrível. É, mano, essa casinha é uma merda. Tem nego PK lá em rocha ainda. Meu Deus. É, pode crer, perde PZ. Cara, você acha que ele tá deixa lá, eles estão bom. Já puxa. Sai daí, cara, sai daí, Gui. Vai que daqui a pouco ele... Luz piquei. Exato, 2 minutos, seu pecado. Ok, doesn't matter, luz piquei. User was moved to your channel. Do not let. Hey, do something, please. Hey, pega algum mago dele. Não tem ninguém, bro, não tem ninguém AK. Só que Knights. Tá bom, vou pegar PK, foda. Tem ninguém, cara. Meu Deus, cara. Uma partida tá de alguma coisa. Tá ligado? Claro. Do not take school. Cara, esse cara é full school. Ó, o cara pegou o seu kill. É deles isso? É deles. Kill silk. Rita tá red, cara. Essa Rita é nossa, cara. Rita, don't come here. O cara bufando no full. Vai, cara. Vem assim, aqui. Vai, mata! Onde você está? Morreu? Ele perdeu. Não, deu um vício. Deu absurdo. Acontece. Lose school! Don't take school here! Olha, o cara saiu bufando, cadê cara. Não, fala aí, é o deck. Cara, abriu a MB a primeira vez, até foi gachado a um vizinho. O Fade logou, por isso que ele quis fazer alguma coisa, agora tomaram um pau. Ih, vamos tomar outro merda, pau. Quem é Fade, meu Deus. É, vamos combar alguém de EK. Ah, tem ninguém aqui também, só tem Fade. Bora, tô aqui, vamos só relaxar. Marquinhos, só não fica PK aí pra gente ficar te salvando depois. Ô Marquinhos, você não tem chão na cor não, filho, meu Deus. Não vou fazer nada, cara. Ô Marquinhos, vem cá, toma HS pra 8 chama, 8 mil. Relaxa, 8 paladino, 8 paladino da HS Nick Knight aí. Vamos tentar, cadê? Tem 8 paladino aqui? Vai, tenta aí, eu duvido. Não, começa a trollar. Cabelo assim é trollar. Eles estão tentando rushar pra algum canto pra puxar alguém, tá ligado? Cara, tem ninguém rushar mula ainda, velho. Não, já perdeu, era o último. Duvido que eles vão fazer alguma coisa, mano. Já tomaram pau demais. Aí, viajou. Bom, é porque toma pau que não sai nada. Tem que responder, mano. A mãe do pastor toma pau o dia inteiro. Maíra tá tomando pau do Léo. Oi, quem falou nome? Quem falou meu nome, porra? Gabriel, cadê o Lopim, Gabriel? Porra. Não tenho ainda. Eles também não chamou, cara. Eles também não chamou. Pagado pra caralho que eu tô entendendo. Deixou os caras tudo louco lá, fi, sozinho. Talvez não chamou, Passou o MFBU e o outro cara que não tinha. Fecha a trap da esquerda. Nossa, tô 15 agora. Esse tá tudo no barco, velho. Cara, ele danchou, eles vão morrer aqui, Patalho. Eles vão danchou. E daí? Aonde? Nossa, vai morrer mais pra todo mundo. É o azul, eles apontam. Não, eles vão matar outra pessoa, eles vão snicar e vão matar alguém. Já saíram. Tá a gente pra eles, amigo. Pegou logo meu chá e compra, faz uma BMP de War toda vez que loga, velho. Paraíba falou que vocês estão mentindo porque ele não tinha nem 30, Paraíba. Pô, mas eles morreram duas, três vezes cada um, filho. Manda CSS aqui pra ele, ó. Manda CSS aí. Eu não tinha nem 30. Não, eles não tinham até 9 vezes. Ele morreu duas vezes, cara. O Belaúk morreu mais duas, três. Morreu nego pra porra. E o Henrique morreu duas vezes também. Ele já ficou em choque de pegar naquela casinha do Baba, ele já tinha a porta. Ele tava falando, ele taca na porta, cara. Morreu mais que isso aí. Morreu mais. Hey, wake up. Nunca tomei um massacre em crono. Meu Deus. Deixar claro. Você é um taco do Eurip de Deirai e falar, gordão. Deixa o gordão de Deirai que tu vai ver se eu tomar massacre. Vai, mas ela tomou um pau. Dá pra entrar no caralho. Ó, 32 já chamou. Ah, tá. Pode vir, O rapel do user was moved to your channel. User left your channel. Wake up. Channel switched.
Gathering on Vino Reboot. Não, não fica pegando PK, mano. Eita, Deus, eu tenho que salvar você. Não, deixa eu pegar, eu quero, velho. Que me respeite, o servidor é meu. Eu sou de Vino Reboot. Pô, deixa eu comprar um. Não, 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 pera, tem PK em Tide, tem PK em Tide. É, não, relaxa, só errar. Eu vou perder aqui já, mano. Pede PK, vocês querem agarrar da City, cara. Tá. Eu acho que nós devia dar pelego pros caras que o Marquinhos não foi legal. É verdade, eu também acho. A gente não vai ter mais muito frag, não, filho. Como não? Era um fofo frag, aí nunca pegava. Não, foi muito. Manchete, moleque, agora vai. Foi muito erro. Tá sem frag já, eu tô falando, você acredita? Compara a match aí, full frag. Anica aí, primeira vez que eu vejo um problema. Tá louco? O Lebrechão não tem frag nenhum. Hazilwi, Hazilwi saiu de Oramonde pela primeira vez, ganhou até um achievement. Ô Batox, eu e Oramonde. Batox, e aquele Edomed Kigi, mano? Quando você vai aparecer por aqui nas Batons? Tá, esquece aí. Conta! Você já, tá, já pegou 5 levels hoje, ó. Tá dando uma puxada. Não, claro que não. É meu MS. Hey, wake up! Então, quem que tá quicando o King Milo, cara? Não quica o King Milo, não. Tem moleque no char. O bagulho é pegar quem não tem hack, é bro. Próximo Pelego. Dá pra ir, dependendo do cara. Viajaram full, viajaram full, viajaram full. Ixi, vai morrer. Mano, tem que pegar tudo red, cara. Vai atrás, cara. É o Shun aí, caralho. Que olha, deslogou, cara. LOL. Desistiu, desistiu. Mais red, mais red. Passa um Shark da família. Cara, passa um Shark pro Jack aí, Abraão. Eu passei, cara. Esse Jack não passa. Eu passei o Razilwi pra ele. Olha o cara pediu pra mim deslogar no DP lá o Shark. Ah, gordão. Pode quicar, quica de novo. Quica de novo. Pode quicar. Pode quicar aquele Shark lá, não tem problema não. Eita! Caraca, era eu aqui, viado. Vou ficar brincando aqui. Vou correr pro deserto. Aonde? Pra Mora. Eu vou no deserto pro deserto. Ei, come tinha um Cramon, come tinha um Cramon, fast. Não, espera, espera, ninguém me abriu o pezinho ainda ali. Espera. Vou pegar a PK aqui, fica tão pegado. Eu vou pro bar. Não, deixa eu trocar não, Marquinhos. Meu Deus, cara. Não tô PK não, cara. Eu vou pegar, Marquinhos, vamos. Ô, Marquinhos. Não, mentira. Meu Deus. É um retardado, né, cara? Vai morrer. Aqui, vai pra aquela trap do lado do DP, vai pra trap do lado do DP. Não veio atrás não, cara. A direita do DP. Não, sim, sim. Tão indo mó. Vai do lado do DP, Marquinhos. Entra aqui, Aqui, cara, aqui, Marquinhos, seu animal. Meu Deus do céu, cara. Se perdeu, os se cara perdeu, tá se perdeu. Louco, Marquinhos. Vai. Ai, entra aí. Ninguém. Pô, cola minha na sala aí, bro. Ninguém é deles aqui, esses meninos. Não, vai, passa. Nada tá no Shane aí, nada tá no Shane. Ei, eu vou levar esses caras, sai. Hey, wake up. Manda esses gringos aí. Ei, ao enter navigate, ao enter navigate. Vem Marquinhos, senão eles vão vir já. Você me dá a sua já. Enter navigate. Pronto. It's better for us to see you and pot your friend, bro. Não, é tu, Marquinhos, tá em choque, Marquinhos? Não, da foda que você tá, já tô aqui fora, filho. Vou matar o baiano de novo. Cadê você? Eu vim pro sul DPV, Cara, tem uma roda do paraíso. Aqui no barco, cara. Ah, como é que então? Amor, esse ambiente aí foi minha melhor contratação, na moral. Vem, baiano. Eita, eita, acho que estão puxando. Não. Vem pro barco, Notorious Baba Trip here. User was moved out of your channel. Nossa, esse inglês do Leap é o melhor, né, mano? Dando porra nenhuma com essa baleia, puxa o NPC, puxa o NPC pra dar high kick. Baúca, essa merda. Cara, eles gostam de matar Demon e ela Harvey, quem boteia lá, filha. Quicou o Razil aí, ô Jack? Quem? Demorou, caminhou na mão de charo. Ele tá O Gui mandou mutar, te mutar, Caio. Que tu é muito chato, mano. Ah, os caras não tem HS pra nós não, cara.
Vou falar pra ele que eu tô com saudade. Knight 210, não tem HS. Eles têm 15 só, cara. Eles têm 15 só. E 15 não tira HS, não. Não. Não, não. Aqueles 5 meses deles ali na HS, mano. Tem. Tem bater com a mãe. Ó, Bruno, tá, coloca um delayzinho na stream, cara. Aí rola. É, mano. Muito. Tô falando sério, cara. Tem bastante BR do time deles lá, velho. No VR. Nossa, tô falando com o meu amigo Gui aqui ao vivo. Vou matar o Baiano de novo. Fala pra ele aí, Caio. Manda um recado, cala a boca aí, todo mundo. Manda um recado pro Gui aí, Caio. Ô, Gui, tá caindo o preço do Charme, hein, Gui. Tá caindo o preço do Charme do Gui. Ô, Gê, troca não, mano. É Caio, né? É, Caio, né? Mentira. Morreu pela língua, hein, ô Baiano fracassado. Meu Deus. Já vou dar cadê aí? Olha só o Canelau. Canelau tá como? Tô com duas punhetas depois que o Sultan morreu. Jogo, jogo. Onde é que você corre em pé de novo? O Abrão falou pra quicar. Pode quicar, pelego, pode quicar. O chá nunca saiu de Oramonde, gordão. Sai fora. Fica sim, pode quicar. Moleque, eu vou começar a jogar com o parça. Mas avisa, filho. Sim, tá, cara. Teve um player que só tava andando com o parça mesmo. Imagina que ia foder, velho. Tu toca parça. Nossa, velho. Começou a andar só com parça. Começa a dar dano, né? Sim, velho. Nossa, vou até comprar uns parça aqui, velho. Como assim começa a dar dano? Cara? Agora, tu não viu a atualização nova? Tu toca parça no cara e... Dá dano, posso saber? É, ele fica contra. Dá stun. É, ele não consegue agora, se potar, você coloca três parças no pé dele igual a medida. É, se pota. Ai, bem. É. Meu Deus. Era melhor ele morreu calado duas vezes. Cara, acho que o Gui morreu na hora que ele tomou a diagonal. Na moral, não, ah, comprei 47 parça, quero ver quem vai ser o bichão. Daí na próxima vez que ele logar o char, ele vai comprar mais 50. Aí, morreu aí, ó. Onde? É mal de suporte, filho. Nego entra no char e já compra BP de UA, nem sabe se tem. Pô, escuta, esse é Slam, que isso aqui não é desse cara, né? É nosso. Mas é caro. Ganelar da filha. Luz Pizziga, Luz The Might do Santos. Que é a história? Onde vocês estão? Vem cá. Hi Death, it's your friend? Ah, meu Deus, você é do Jaquez, olha aí, eu vou soltar fazer 300 pontos. Hi Death, it's your friend? They are on neutral list. Hi Death, hi Death. Cara, entra no porra do bloco, mano, meu Deus. Mano, acho que não vai ter mais nada, né? Hey, someone, I need help here on Corinne. Onde é? Fuderam o Corinne, velho. Dois pegadores, vai ganhar onde é? Fuder, tu e o Corinne. Hey, wake up. Que é, cara, baiano, viu, cara? Cara, muda essa porra, muda o microfone, ó. Cara, é Patox, cara, é o Patox. Que Patox, é, eu tô martelando a mesa aqui, ó, filha da puta. Ele tava tirando a buceta dele. É, sim, agora tá cheirando a buceta dele. É, a mãe é toda retardada, filho, tua família não tem esse tibeira, não. É, a minha é quase uma cumba. Patoxinho. Tá, escolhe o X9, já acabou o pelego, tu pode deslogar os char, mano. Ah. Não precisa procurar boss, não, filha da puta. X9, tá buscando boss. Meu Deus, eu quero ir, mas não sei, mas ele falou.
Uriô, Rombado! Louco! Rombado! Tem gosta de matar mano. Morreu sem mana, quando morreu sem mana? Quem? Esse MB, cara, tá matando o char, meu Deus. Olha, meu Deus. Quem morreu? Quem morreu? Quem morreu? Quem matou o Charon? Quem morreu sem mana? User left your channel. Que morreu sem mana? Não começa a história, não, assim. Ué, não é verdade? Não, claro que não, Ló, eu minimizei teu chat. Ô Jato, o que que tu pensa? O cara entra na minha VPS, o chat tinha ficado desde a CS e morreu. Aí ele entra, faz uma zoeira lá e o chat morre. Foi o Lip isso? O cara quer te beijar, não, mano. Não foi nada não, mano. O Lip ele gosta de roubar a armor do chat, viu? E diz que não, cara. Sou eu que fazia a demo armor. Pô, achei a pantera aqui. O Shark morreu lá? Quero, cadê? Onde tá a pantera? Onde tá a pantera? Vai dar um xinguinho. É mentira, cara. Tá no RDP. Ah, não, perdeu o Blaze, não. Não, filho. Foi aqui. Massa. Vou fechar teu bot, então. Sei lá, Marquinhos. Vem aqui, vem aqui. Eu morri sem manha, sei lá. Tá metendo buff, tá metendo buff. Não Kiko Jaqueza e nem o Cafa do Bari. Tá fazendo 300 pontos. Não manda. Nossa, eu acho que você vai tomar, Marquinhos. Vai pelego, aí você vai tirar esse Sharp. Pô, esse Catarina bandida aqui. De quem é esse Catarina bandida? Catarina bandida. Por que ele não tá no bloco? Só pedir pra ele, cara. Ele já tá bugado. Põe no bloco. Papadinho! Lidera deck. Lidera. Cadê, Abreu? Posta lá no YouTube. Cara, lá. Eu peguei contra um gringo, aí, coitado. Contra Gordão, velho. Gordão era líder de chinês. Deixa eu soltar o jaqueta pra ficar fecado aí, mano. Onde deu pantera? Ah, você quer ficar fecado, você quer caçar. Você não tá dando, não. Ô, todo mundo que tá na minha stream aí, ó. Lidera G. Hashtag não, lidera G aí, mano. Todo mundo aí. Hashtag lidera G. É nóis. Não, isso é só quando pede, cara. Não ganha não. O Gordão deve estar deve estar rindo à toa agora. O melhor é o balanço do Abreu. O balanço do Abreu. Tu viu, mano? O Gordão tá no meu respawn e eu não tenho nem dinheiro, mano. Ô, Lipe. Ué, fala aí, pá. Pega o celular, mandou o comprovante lá pro teu celular. Ô, oh, tranquilo, é nóis. O Lip vai roubar, velho, cuidado. Roubado ao vivo. Roubado ao vivo. Já era, vou mudar a senha aqui, parceiro. Wake up, hey, wake up. Ih, tá extorquindo teus membros aí, Jardim, filho da puta. Ah, os caras deslogou, cara. Ô, Jardim, deixa esse mirro aqui de bot aqui, na moral, velho. Eu vou sair com a minha mina, mano. Ah, eu vou deixar lá no RP tudo dela, preparado pra você, dela. Cara. Abriu, deixa eu deixar aqui, cara. Já é? Vou deixar tudo preparado. Deixar. Só logar e soltar. Imperador Match. Porra, mano.